Instituto também é o TAC, recebe principalmente exposições de design e arquitetura, mas também promove outras modalidades culturais, tais como apresentações de dança, música e até debates e mesas redondas. A entrada no Instituto é gratuita, mas pode haver cobrança dependendo da exposição. O Instituto ocupa dois pisos, tem um total de área de 7.500 metros quadrados, sendo 2.300 metros quadrados de área expositiva. Possui quatro salas de exposição, três galerias, um setor educativo com ateliê e salas para palestras. O piso térreo é integrado a um grande hall, onde funciona uma unidade do restaurante Santinho, especializada na cozinha gourmet, a livraria Gaudí, focada em arte e design, e a loja IT, que vende objetos e peças de design. O hall também abriga exposições e apresentações artísticas. No piso de cima há um mezanino, que dá acesso a outras salas do Instituto e onde ocorrem também algumas exposições. Nota-se que o espaço busca incentivar e integrar a cultura com trabalho e lazer, com um grande hall que centraliza as principais atividades artísticas. Tomi Otak é uma das principais representantes do abstracionismo formal. Sua obra abrange pinturas, gravuras e esculturas. O Instituto Tomi Otak já se tornou referência na paisagem da cidade de São Paulo. A criação de um espaço inédito, onde as pessoas podem conviver com cultura, trabalho e lazer naturalmente integrados, rendeu ao autor do projeto, Rui Otak, um prêmio na 9ª Bienal de Arquitetura de Buenos Aires em 2001. Formas orgânicas e arrojadas, além da humanização de projetos, são marca das obras de Rui, que valoriza as áreas de convivência e espaço tanto criativo quanto funcionais, compostos por cores fortes, geralmente vermelho, amarelo ou azul.